acompanham aqui assim e online. Vamos começar aqui mais uma sessão, mais uma reunião, de Câmara, as sessões são das Assembleias Municipais. Senhores Vereadores, vamos entrar no programa do dia. Perguntava só com o Sr. Vereador, tem algum ponto que queira fazer intervenção, sendo que nós temos depois duas propostas para, introduzir e perguntava-vos também, já agora, para se têm todos a mesma, proposta, são duas, é a minuta de arrendamento e a, adjudicação do concurso público da bilateral, que foram também remetidas por e-mail. Sendo assim, Srs. Vereadores, perguntava o que é que era usar da palavra. Sr. Vereador Rui Pereira. Muito bom dia a todos os presentes, quem nos acompanha lá em casa, colegas vereadores. Eu pedi a palavra só para fazer aqui dois convites. Fazer o convite para domingo, pelas 16 horas, que venham todos à Cefal, no Lavradio. Portanto, vamos lá ter uma apresentação dos hinos das coletividades do, Barreiro. Foi um trabalho que foi realizado pela Banda Municipal, um grande desafio que eles tiveram, que foi editar hinos de coletividades que não tinham... Portanto, neste caso, como vocês sabem, estamos a falar de coletividades com 100 anos e mais, em que muitos dos hinos, muitos já nem estavam em cassete, estavam apenas de algumas pautas, e aqui a Banda Municipal, um cumprimento especial para eles pelo trabalho que foi feito. Portanto, os hinos foram editados e vão estar em CD. Isto é uma das maneiras também da nossa estratégia da preservação da cultura e de todo o passado e a dignificação que, merecem. Convidar-vos também a todos para a Gala do Desporto, que vai decorrer no fim de semana seguinte, no dia 28 às 21, no Pavilhão Municipal da Cidade de Sol, onde os nossos desportistas barreirenses vão ser homenageados por a sua carreira desportiva da época passada. Obrigado, Presidente. Muito obrigado, Sr. Vereador. Lá só com o Sr. Vereador quer usar a palavra, Sra. Vereadora. Bom dia a todos e aos que me cheguem em casa. Eu queria aqui referir à auditoria externa que tivemos pela APSER. Foram auditados diversos serviços do município, que eu passo a referir, a Divisão Jurídica e Administração Geral, a Divisão dos Recursos Humanos, a Divisão Financeira e Patrimonial, a Divisão de Habitação, a Divisão de Informática e Transição Digital, o Centro de Educação Ambiental, o Centro de Recolha Oficial Canil Gatil, isto na sequência do Departamento de Águas, que foi pioneiro nesta matéria, e esta auditoria vem na sequência da extensão da auditoria que começou com o Departamento de Água, Higiene Urbana e Atividades Reguladas. O que eu quero aqui referir é que, de facto, a auditoria revelou uma boa liderança, focalização no munícipe e sensibilização de todos os auditados, o conhecimento do serviço prestado, o rigor e controle das atividades, a capacidade técnica dos responsáveis e colaboradores e a vontade demonstrada na melhoria do sistema de gestão e qualidade por todos os colaboradores, tendo em conta também os resultados do controle da água, que são excelentes. Por isso, vamos continuar a trabalhar e o próximo passo será a integração dos restantes serviços do município nesta questão da auditoria interna e externa dos serviços do município. Obrigada, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Vereadora. Dizer também que, de resto, os TCB foram os primeiros a ter o certificado de qualidade, quer de gestão, quer ambiental, e nós, o objetivo também é irmos agora serviço a serviço e até ao final do próximo ano, penso que é isso, ter a Câmara toda também certificada, a nível de, procedimentos. O caminho é um caminho duro, aliás, como a vereadora aqui disse, é ir serviço a serviço, são serviços, alguns deles muito diferentes, mas começámos até por aquele que é um dos maiores, que é o Departamento das Águas, vamos, se calhar, finalizar por aquele que também é um dos maiores, que é o Departamento de Urbanismo, e no meio fazemos todos os outros, pronto, basicamente é isso, mas tentar até ao final de 2024 conseguirmos ter a Câmara toda também com a auditoria feita e certificada. Sr. Vereador, perguntava quem quer usar da palavra. Mais alguém quer usar? Sr. Vereador. Bom dia a todos e a todas. Sinalizar aqui que ontem foi o dia para a erradicação da pobreza, e que infelizmente continuamos a não ter muitas razões para comemorar nem para festejar. 2 milhões de pobres em Portugal, um terço deles são pessoas que todos os dias se levantam para trabalhar, portanto têm trabalho e, apesar de terem trabalho e emprego, continuam a não conseguir ter uma vida digna
Portanto, são portugueses que empobrecem todos os dias a trabalhar, aumentam as situações de sem-abrigo, portanto, o Barreiro também continua a aumentar, ou pelo menos é mais exposto à situação de sem-abrigos. Aproveitava também para perguntar à vereadora Sara o que é que a autarquia pensa fazer no imediato, visto que o inverno está a chegar e as pessoas a dormir na rua, no Barreiro, são cada vez mais. O que é que a autarquia está a pensar para, no imediato, tentar minimizar o problema do inverno para essas pessoas? Portanto, tudo isto é resultado, na nossa opinião, de sucessivas políticas dos sucessivos governos que atiram cada vez mais os trabalhadores para situações de pobreza, para situações indignas. Pronto, e passando agora um bocadinho, se me permitirem, a intervenção à sessão de Câmara passada, em que o Presidente Frederico fez uma intervenção sobre os direitos das mulheres, e bem, porque fazer intervenções sobre os direitos das mulheres é sempre bom e são sempre poucas, usando uma frase que eu disse, adaptando depois ao discurso, mas por mim acho positivo todas as intervenções sobre os direitos das mulheres, lembrar que a maioria dos pobres são mulheres. E são mulheres devido à continuação da discriminação salarial entre homens e mulheres, em que as mulheres continuam a ganhar menos que os homens, muitas das vezes fazendo ou exercendo as mesmas funções. Os últimos resultados da ODS local, até mesmo aqui para o Barreiro, continua, apesar de estarmos a diminuir, portanto, a diferença entre o salário de um homem e de uma mulher continua a ser aqui no Barreiro também substancial. Até um bocadinho mais grave que a média nacional. Falando dos direitos das mulheres, também não se defende os direitos das mulheres fechando maternidades ou condicionando o acesso às mesmas, não se defende os direitos das mulheres fechando urgências obstetras ou condicionando o acesso às mesmas. A discriminação das mulheres continua a ser no acesso ao emprego, quando da maternidade, no acesso ao emprego, quando têm filhos ao seu cargo menores. Portanto, muito há ainda a fazer para garantir o verdadeiro direito da mulher e o verdadeiro direito do trabalhador. Já que falei de maternidades, também gostava aqui de dizer a situação gritante que a maternidade do Barreiro continua a sofrer, em que em dezembro iremos ter 55% dos dias encerrados. Portanto, estamos a falar de uma maternidade, num hospital que serve Barreiro, Montijo, Alcochete e Moita, em que 55% dos dias em dezembro está encerrado. Portanto, são 17 dias que a maternidade do Barreiro está fechada. E aqui todos somos pais e avós, mas o serviço de urgência pediátrica, 29% dos dias no Barreiro, vai estar fechado em dezembro. E todos nós sabemos a dificuldade, ainda por cima, quando temos o resultado dos números da pobreza em Portugal, a dificuldade que muitos pais e muitas mães irão ter para conseguir se deslocar daqui para Setúbal à noite com o filho doente ou durante o dia. E nós achamos que é hora depois de estancar isto que está a acontecer à maternidade. É hora de tomarmos uma posição conjunta, os municípios todos servidos pela área de influência do Centro Hospital Barreiro Montijo, porque aquelas reuniões com os ministros e as reuniões de corredor ocasionais parecem não estarem a resolver o problema, e acho que é hora de todas as autarquias, todos juntos, junto com a população, tomarmos uma posição de força e pública. Nós, CDU, iremos tomar uma posição junto com as populações, e esperemos não estar, como habitualmente, sozinhos nesta luta. E disse por agora. Muito obrigado, Sr. Vereador. Antes de comentar também, Sra. Vereadora Sara Ferreira. Muito obrigada, Sr. Presidente. Muito bom dia. Bom dia a todos e a todas. Antes de passar aqui à resposta às questões que me foram colocadas, queria só dar aqui nota que no próximo dia 1 de novembro nós vamos inaugurar no Auditório Municipal Augusto Cabrita uma exposição dedicada
ao patrono, Augusto Cabrita, que completava 100 anos este ano, e para além disso, serão os 20 anos, fará 20 anos que o Auditório Municipal Augusto Cabrita foi inaugurado. Portanto, temos uma dupla celebração, digamos assim, e que vamos, durante algum tempo, cerca de 6 meses, ter patente uma grande exposição dedicada à vida e obra do mestre Augusto Cabrita, que desde já convido todos e todas a estarem presentes. Relativamente à situação da pobreza, ao dia que se assinalou ontem, realmente é um fenómeno que temos que combater. Não nos podemos resignar com essa situação. Muito tem vindo a ser feito. Os números têm diminuído. Muito tem vindo a ser feito. Eu relembro que completou, o ano passado, se não estou a errar, a grande medida de combate à pobreza, que estou a falar na altura do rendimento mínimo garantido, agora o rendimento social de inserção. Esta medida permitiu tirar milhares de portugueses da situação de pobreza. Hoje é um dado adquirido, mas na altura não o era. Portanto, na altura o governo do Partido Socialista, o governo, na altura o ministro era o Ferro Rodrigues, e que decidiram que todas as pessoas em Portugal teriam que ter direito a um rendimento mínimo de subsistência, a terem direito a ter condições mínimas para conseguirem viver. Hoje é um dado adquirido, mas na altura não o era, e esta medida fez com que milhares de pessoas saíssem da situação de pobreza. Ainda falta muito por fazer. Nós temos um incremento dos apoios sociais. O novo Orçamento de Estado, que eu aproveito aqui para deixar nota, tem uma atenção muito especial à parte social, à parte dos apoios sociais, aumentando o indexante dos apoios sociais, aumentando todas as prestações sociais, aumentando as pensões de reforma, aumentando o salário mínimo nacional. Portanto, temos aqui um novo Orçamento de Estado que vai permitir fazer face ou atenuar esta situação de pobreza que ainda se vive em Portugal, com uma série de instrumentos ao dispor do país. Não nos podemos esquecer que também, em contrapartida, as medidas do programa Mais Habitação, que apoiam diretamente as pessoas que têm situações de renda de casa e de créditos à habitação, e o programa Cresce Feliz. Portanto, está-se a atuar em diferentes frentes, o país está a atuar em diferentes frentes, aumentando salários, aumentando prestações sociais e apoios sociais, e de forma indireta apoiando vertentes familiares, vertentes da vida cotidiana familiar, que precisam de ser apoiadas desta forma, não precisando das famílias despender dinheiro. E com isto não estou a dizer que vai estar tudo feito, precisamos de continuar neste caminho. Isto é um orçamento que vem na linha dos anteriores, mas que tem que continuar neste caminho. Relativamente à situação de sem-abrigo, pois é uma situação que muito nos preocupa. Nós no Conselho temos em vigor um programa de apoio ao sem-abrigo, um programa de apoio que tem um centro de atividades diárias, digamos assim. Para além disso, criámos respostas habitacionais com os apartamentos partilhados, 11 vagas, que neste momento estão completamente cheias. Para além disso, temos em curso duas respostas, uma de habitação colaborativa e uma de comunidade de inserção também para dar resposta, mas isto, a construção não é imediata, não é de hoje para amanhã, e entretanto temos que reencontrar respostas temporárias. E é isso que a equipa de apoio ao sem-abrigo tem feito. Temos conseguido encaminhar para instituições, temos conseguido encaminhar para quartos quando existem, regresso à família, e cada caso é um caso e está a ser trabalhado nesse sentido. Portanto, a nota que eu quero deixar é que desde que tomámos posse, encontramos um conselho em que não havia nada a ser feito de apoio ao sem-abrigo, e que neste momento já temos uma resposta consolidada e uma resposta estruturada e uma estratégia. Temos um centro de dia com equipas que fazem rondas noturnas e que fazem todo o acompanhamento às pessoas que estão em situação de sem-abrigo. Temos alguma resposta habitacional, não temos resposta de emergência, é um facto, mas vamos ter outro tipo de resposta habitacional também. Portanto, os sem-abrigos estão sempre na nossa preocupação, e é uma estratégia, e o facto das pessoas saírem de situação de sem-abrigo é um dos desígnios do município. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Vereadora. Dizer só, no que diz respeito à saúde, que não há respostas rápidas para problemas estruturais, e a gente quer todo um tiro rápido, e não há respostas rápidas para problemas estruturais. Há um caminho que tem que se fazer e tem que se passar por ele. E eu gosto muito, aliás, o Sr. Vereador dizia que a CDU vai fazer, ouvir as populações e vai estar sozinha. Se calhar tem é que refletir porque é que está sempre sozinha neste caminho. Porque aquilo que era responsabilidade do município, que é assumir, não é no hospital. Não é? E repare, no hospital, quando houve o problema das urgências, vou voltar a dizer, a primeira pessoa a vir a público contestar
foi o Presidente da Câmara do Barreiro. E a reunir juntamente com os presidentes da área de afetação. Se lembrar a seguir, depois desta nossa reunião, os presidentes da Câmara de Palmela, Sesimbra e Setúbal, da CDU, acantonaram-se no Ministério, até serem ouvidos também, e muito bem. Por isso, às vezes fala-se das coisas como se fosse rápido e uma coisa estrutural de fazer, mas há uma coisa que é a nossa responsabilidade, e aí, mais uma vez, no nosso entendimento, a CDU voltou a estar do lado errado da história. Foi da assunção de alargar a rede de cuidados primários no Barreiro, assumindo que vamos construir centros de saúde. Estamos, neste momento, a iniciar o do Alto Achalim. Eu quase diria para agrado de todos os barreirenses, mas não. Eu sei que não é para todos. Porque a CDU é contra, e votou em Assembleia Municipal, contra que o município construísse centros de saúde, mesmo sendo com verbas do PRR. Votou contra. De forma muito clara, até. Aliás, com uma declaração de voto claríssima. E se tem dúvida, até lhe digo que foi o deputado que a fez. É contra. E isso é uma responsabilidade que o município pode fazer. Não vai contratar médicos o município. Mas nós sabemos que a construção de novas unidades de saúde familiar vai possibilitar e é muito mais atraente na contratação e retenção de novos médicos, nomeadamente novos médicos de família. E nós começamos agora a construir a primeira de duas que vamos construir integralmente novas. Escavadeira agora e Fidalguinhos. Mas também vamos remodelar aqui a essa de Queiroz totalmente. E vamos remodelar, não totalmente, mas em grande parte, naquilo que diz respeito até a condições de conforto, o Centro de Saúde da Quinta da Lomba. E em tudo isto, a CDU não está ao lado. E quem tem memória, que infelizmente há cada vez menos memória, todos nós nos lembramos daquele grande momento que a política que a CDU tinha, que era ir para o Alto Achalim, olhar para um outdoor que dizia queremos que o Centro de Saúde, que o Governo construa um Centro de Saúde, tinha lá uma pedra a dizer construa-se aqui o Centro de Saúde e pronto, e batiam todos palmas, cantavam, davam as mãos, não é? E ficávamos assim. Arregaçar as mangas e construir, isso é que não era da vossa praia. Por isso, vir aqui falar de saúde, não é? Com problemas estruturais, e a dizer, ainda não sou... Não, ouça, sou vereador, eu não vou arranjar... Não vou conseguir arranjar nenhuma solução para o problema estrutural do Serviço Nacional de Saúde. E quem disser que tem a resolução imediata, eu desconfio. O Governo tem que aumentar os salários dos profissionais todos, não tenho dúvidas nenhumas. Mas não é só na saúde, já agora. Mas temos que, quer dizer, naquilo que é as nossas responsabilidades, os senhores demitem-se dela. Demitem-se completamente dela. É fácil vir aqui falar agora, neste período, da questão dos sem-abrigos. E que estratégia é que nós herdámos com os sem-abrigos no Barreiro? Nenhuma. Quantas que estamos agora a iniciar o bairro Alves Redol, mais uma vez, a recuperação de todo o bairro Alves Redol de 92 casas. Quando herdámos um projeto, e agora os senhores são sempre, dizem sempre, falta de crise da habitação, crise da habitação, crise da habitação. Mas é importante que as pessoas do Barreiro saibam que herdámos um projeto do Alves Redol que os senhores traziam, que demolia dois edifícios para fazer uma grande praça. Eu até às vezes digo que devia ser para os sem-abrigo para se reunirem lá. É que os senhores demoliam dois edifícios do bairro Alves Redol para fazer uma grande praça. Tivemos que reverter e fazer um novo projeto, incluir todas as casas. Mas também daquilo que nós já trouxemos aqui assim, e que na altura foi travado porque os senhores num momento votaram que sim, não é? E depois, no momento a seguir, votaram que não. Claro, porque quando se está no poder faz-se uma coisa e quando se está na oposição faz-se outra. Que é agravar o IMI para todos os prédios devolutos para obrigar que os donos também possam colocar os prédios ao serviço da habitação. O que é que os senhores fizeram? Votaram contra. E vão ter agora brevemente outro momento. Vamos voltar a trazer essa proposta. Porque quem tem os prédios empardados, que não servem a ninguém, a solução não pode ser dizer para as pessoas ocuparem. É responsabilizar o dono pelo património, pelo Estado que está o património.
e do colocarmos. E vamos em breve trazer essa proposta e vamos ver a posição, que se voltam a inverter a posição, não é? Qual cata-vento, conforme dá o vento, é para onde a gente dá, ou se vão manter a coerência e de votar contra isto. Porque discute-se aqui sempre muita coisa que não está nas nossas competências. E nós não fazemos tudo bem. Mas naquilo que está nas nossas competências temos que assumir responsabilidades. As pessoas não vêm sempre falar aqui questões que são supra opções do município. Olha, por exemplo, vem falar do risco de pobreza. Podia ter falado dos dados que o Eurostat mandou, vão dizer que Portugal decresceu no risco de pobreza ainda agora no verão. Isto é importante. Cada pessoa que está em risco de pobreza, a situação dela é premente. E é para essa pessoa que temos que encontrar respostas. Agora, falar-se no vazio, a gente chama-se executivo, porque estamos cá para executar. E sobre as coisas que temos para a responsabilidade. É sempre um vazio tremendo. Ou então, é contra. É sempre contra. E acho que assim também as conversas começam a ser redondas. Senhores vereadores, dá-me quem quer usar da palavra. Senhor vereador. Portanto, ficou claro que a autarquia do Barreiro neste momento não vai tomar nenhuma posição pública sobre 17 dias a urgência pediátrica, a urgência obstetra fechada, a maternidade fechada, a urgência pediátrica 9 dias. O Sr. Presidente disse que foi o primeiro a vir a público, mas também foi o primeiro a aceitar a rotatividade das urgências no Hospital do Barreiro. E o resultado de termos concordado logo com a rotatividade do Hospital do Barreiro é esta. Passámos de 2 dias, em regime de rotação, para 17 dias em regime de rotação. Em relação àquilo que o Presidente agora acabou de dizer sobre a diminuição das pessoas em pobreza, do relatório que saiu, o Presidente também esqueceu-se de dizer que o próprio relatório, ou o mesmo relatório, diz os dados deste relatório não olham para o momento atual e não conseguem espelhar o aumento do custo de vida. Há um empobrecimento geral da população causado pelo aumento do custo de vida e das taxas de juros, que é invisível nos dados oficiais. Portanto, isto está no relatório. Portanto, esta parte o Sr. Presidente também esqueceu de dizer, mencionou que se diminuiu-se com os dados de 2022, esquecendo-se de mencionar o enorme agravamento das taxas de juros, o enorme agravamento do custo de vida e o enorme agravamento que deu, que fez que, com que a vida dos portugueses piorasse bastante. Em relação aos centros de saúde, portanto, eu gostava depois que o Presidente me enviasse quando é que foi que a CDU votou contra a construção do centro de saúde do Alceste Salim com verbas do PRR. Votámos sim contra o centro de saúde, a construção do centro de saúde do Alceste Salim com verbas do município, que era retirar verbas ao município, ao orçamento das barreirenses, para construir o centro de saúde. Com verbas do PRR, nunca votámos contra. Da mesma maneira, porque é exatamente o mesmo construir com verbas do PRR ou com fundos europeus vindos do Estado, como foram construídos todos os outros na gestão CDU, portanto é exatamente a mesma coisa, mas não consigo deixar de responder porque é que nós estamos sempre sozinhos na luta com as populações pela abertura ou pelo estancar o encerramento das urgências. Se calhar, aqui do outro lado da bancada, parece que existe um conformismo e, como não se consegue resolver nada, portanto, fica tudo assim. Portanto, de maio até agora, passou de 2 para 17. Portanto, é esse o nosso conformismo e é isso que os barreirenses têm a esperar da autarquia em relação a um problema que é gravíssimo, que é termos a maternidade fechada a 17 dias e os serviços de urgência pediátrica a 9. Portanto, está dito. Obrigado, Sr. Vereador. Senhora Vereadora, primeiro. Sr. Vereador, eu às vezes acho que o Sr. Vereador vive aqui numa bolha ou acha que o Barreiro é uma ilha e não olha para a realidade do país. É só no Barreiro que estão as urgências encerradas.
Não, não é. Nós abrimos o telejornal e temos no país inteiro, significa que há um problema estrutural. Significa que há um problema estrutural no Serviço Nacional de Saúde. O problema é esse que tem que ser resolvido. Não é um problema do Barreiro, não é um problema que se resolva com a Câmara Municipal do Barreiro, com o Presidente, ir para a frente do hospital com uma faixa a dizer eu não aceito o encerramento das, eu não aceito o encerramento das urgências. Obviamente que nós não gostamos dessa situação, mas é muito melhor. Temos uma situação previsível em que as populações saibam que hoje está aberto, amanhã, para se precisarem, têm que ir a outro sítio, porque é ali que está, do que não haver profissionais e não se saber, de hoje à amanhã, para onde é que se iam dirigir. É isso que a Câmara Municipal entende, que neste momento, dada a situação estrutural do país, e não estou a dizer que é a situação certa, que nem que é o desejável, porque não é, o melhor seria sempre, e é por isso que nós nos batemos, que as urgências funcionem como sempre funcionaram, 24 horas por dia, 7 dias por semana, e nós ainda temos a sorte do nosso hospital, a urgência geral, não estar encerrada, como acontece na maioria dos hospitais do país. E agora perdi o raciocínio que estava a ter, mas o que eu lhe quero dizer é que é melhor as populações saberem que 7 em 7 dias o hospital está aberto, do que hoje chegarem lá e baterem com o nariz na porta, como se costuma dizer. E não é o Presidente da Câmara ir para a porta do hospital e dizer que, olha, eu não aceito que isto aconteça, que a situação se vai reverter. Melhor resultado terá, e o que tem acontecido, que são as reuniões ou a manifestação de desconforto ou de incómodo com esta situação, feita nos lugares competentes. E estou-me a referir nos ministérios, estou-me a referir no centro... na Conselho de Administração do centro Hospitalar. Não é, e não se defende mais as populações com cartaz na porta, na mão, do que se defende nos gabinetes ou do que se defende a tentar reivindicar de uma outra forma. E é isso que eu acho que os senhores confundem. Voltando à pobreza, obviamente que todos nós que pagamos contas, todos nós que vamos ao supermercado, sabemos que o custo de vida hoje em dia e que a situação de todos os portugueses, e que obviamente quem recebe menos está numa situação muito mais frágil do que quem tem ainda consegue fazer face às suas despesas, mas isto é uma situação que é transversal a todas as pessoas. Todos sentem, todos sentimos, todos nós quando vamos ao supermercado sentimos o custo de vida, sentimos o aumento da inflação, todos nós quando pagamos uma renda ao banco ou ao senhorio sentimos o aumento. Obviamente que as condições de vida hoje são diferentes das que eram o ano passado. Mas o país também tem um conjunto de instrumentos, e isso está espelhado no orçamento para 2024. Há um conjunto de instrumentos que vai permitir aumentar os salários e os apoios sociais para fazer face a esse aumento do custo de vida. E eu acho que é isso que essa mensagem que o senhor ainda não reteve. Que ainda não reteve. Ou seja, obviamente que as situações do país estruturais estão diferentes, estão piores para as pessoas. O aumento do custo de vida reflete-se, e todos nós conseguimos perceber isso. Teríamos que fazer aqui um exercício grande de retórica para não conseguir assumir isso. Mas o que é certo é que todos e todas nós temos atualmente instrumentos que nos permitem fazer face a esses aumentos, coisa que não existia o ano passado. Ou seja, o Governo tem atuado no sentido de, face aos constrangimentos atuais, encontrar medidas ou encontrar formas de atenuar os resultados. Nós temos as pensões, neste momento proposto para o próximo ano, a subir acima da inflação. Significa que os pensionistas todos vão ter um aumento da falta-me a palavra, do poder de compra, obrigada. Um aumento do poder de compra. E os funcionários públicos também vão ter aumentos de acordo com os seus níveis salariais, começando na base, que são aquelas pessoas que recebem menos, e vão ter aumentos salariais. O aumento do salário mínimo em 25% também vai ser muito superior ao aumento da inflação. Portanto, o país está a responder de forma a conseguir atenuar. Se é a situação indicada, ideal, claro que não é, mas pior seria se não tivéssemos estes instrumentos ao nosso dispor. Muito obrigada. Sr. Vereador, acho que a vereadora resumiu tudo numa frase, só vivo numa bolha. Eu às vezes brinco que você vive numa bolha e recebe as informações pelo Avante, com certeza, só. Quer dizer, nem, porque não há um problema no Barreiro. E até vou-lhe dizer mais, o seu vereador disse assim, o seu presidente foi o primeiro a concordar. Não, não fui o primeiro a concordar com a rotação. Eu até vou dizer mais, fui o primeiro a sugerir, que é para lhe ajudar mais assim. Porque sabe o que é que estava em cima da mesa na altura? Eu até acredito que não saiba, não é? Às vezes podia não ser esquecido. Era que, e quem se lembra que apareceu nas notícias, urgências do Hospital do Barreiro vão fechar. Vão fechar. Jamais. Jamais. E aquilo que eu disse sempre foi que há um problema estrutural, e até resolver o problema estrutural,
a questão da rotatividade, até porque nos três hospitais de referência do distrito, a ausência do Barreira era a que fechava menos. Esta era uma medida que podia ser feita, até se resolver o problema estrutural, uma medida temporária. E a Câmara do Barreiro, ao contrário, para seu desencanto, vai tomar sempre posições públicas. Sempre. E vai tentar sempre apresentar soluções e caminhos. Coisa que vocês desconhecem o que é. Por isso, os barreirenses sabem, com certeza, se é para fazer manifestações, é com vocês. Se é para resolver, não é. Também sabem isso. Também sabem isso. Resolver com vocês, passa ao lado. Por isso é que agora falam... E depois há sempre aquela tendência, que eu também percebo algum... Também falta de conteúdo, de surfar a onda do momento. Os senhores vêm falar aqui de habitação, mas iam mandar casas abaixo. Os senhores falam de património devoluto. Chumbaram para que eles pudessem entrar no mercado da habitação. Os senhores falam de saúde. Votam contra a construção de centros de saúde. Os senhores nunca têm nada contra o privado. Mas votam sempre contra as propostas que aparecem aqui de investimento privado. E esta lenga-lenga, às tantas, vocês só se iludem a vocês. E depois é fácil dizer que nós vamos estar com as populações. As populações é que não estão convosco. Não se revêem nisto, nesta postura. Que sempre que há o novo ciclo autárquico que pensamos que vai mudar, afinal só, quer dizer, mudam as pessoas, o discurso é o mesmo. É ser contra, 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 contra. E eu sei que na altura vai lá estar a CDU com as populações, não é? Vai estar a CUSPAS, que é aquela comissão que não existe, que não tem órgãos sociais, não tem nada, são todos militantes do PCP, mas que aparece lá como sendo uma comissão de utentes. Eu tenho problemas em dizer isto, porque é verdade, não é? E até digo isto para ser que a seguir eles vão dizer que o Presidente disse. É verdade, são todos do PCP. Todos. Mas não é ideia que são muitos. Era como quando era com o centro de saúde. Ia-se lá para o terreno em frente ao hospital, para um terreno onde não cabia um centro de saúde, tinha-se lá um outdoor, tinha-se uma pedra, e pronto, era isto. A vossa política da saúde era esta. Que é diametralmente diferente da nossa. Vai trazer quase, eu diria, 6 milhões de investimento público em criação de duas novas unidades de saúde, de cuidados primários e reabilitação de outras. O trazer o investimento privado de uma unidade privada de saúde, também para o Barreiro, que também são contra, obviamente, é privado, também são contra. Isto faz parte de uma estratégia de ter o Barreiro com mais serviços de saúde. E assumir e não ignorar, ou pôr a cabeça na areia, que as pessoas não vão ao privado, também vão. E a gente tem que trazer este investimento para cá, sem problemas nenhum. Sim. Temos é que também, em conjugação, investir no nosso Serviço Nacional de Saúde. Isso é comparar o que é que os senhores investiram quando foram ao poder e o que é que investimos. Até nem precisa de comparar com o resto, compare só com um ano. Compare só com este, com um ano. E é fazer essas contas. Isto é que é a gente olhar para os problemas e tentar resolver, e não vamos conseguir resolver todos, de certeza. De certeza. Mas há aqui dois caminhos diferentes. Protestar e fazer. Acho que isso também fica claro para todos. O que está sempre a vir aqui assim com as grandes questões. Ainda falta aquela típica de quantos professores é que faltam. Não é? Que é fácil perguntar quantos professores é que faltam. Não é? Podem perguntar o que quiserem. Sempre, sempre. Não, podem perguntar o que quiserem. Sempre naquela onda de dizer que é quase como a Câmara é que põe os professores. É? Está tudo mal. Podem perguntar. É um clássico também, quer dizer. Agora estou a dizer isso, se calhar o vereador não vai perguntar, vai se sentir. Mas é um clássico já está aqui o quadro. Já está aqui o quadrozinho.
Pronto, é essas coisas, quer dizer, sobre as questões do barreira, as questões da saúde, as questões onde nós podemos executar, onde podemos fazer, é sempre um silêncio ensurdecedor. Sr. Vereador, de certeza quer falar outra vez. As manifestações, né? Portanto, nós temos a força política das manifestações, as manifestações não resolvem nada, aliás, jogar pressão no governo não resolve nada. Da mesma maneira, quando vocês eram oposição, as manifestações da Troika não iam resolver nada, mas vocês foram lá todos. Foram lá todos porquê? Porque sabiam que se fossem muitos, iriam tentar condicionar as decisões da Troika. E alguma coisa conseguiram. Isto é só para falar das manifestações, porque eu sei que muitos dos que estão aqui tiveram em manifestações, mas depois criticam os outros de fazerem manifestações e de participarem em manifestações. É claro que o problema da saúde é estrutural. E por ser estrutural, merece rapidamente uma resposta do Governo. E a resposta do Governo tem que ser valorizar os salários dos trabalhadores, aproximar os trabalhadores do Serviço Nacional de Saúde, isto parece que estamos todos de acordo, e não os afastar. Mas não é isso que o Governo está a fazer. E esse é um dos grandes problemas. A gente ficamos todos contentes porque aqui ainda não fecharam, no Barreiro não fecharam as urgências gerais. Ora bolas, no país inteiro está-se a ver qual é que é o resultado das políticas que o Governo do Partido Socialista e os outros anteriores têm feito à saúde. Mas quando os tais de sempre do contra alertavam aos perigos que iriam acontecer no futuro se não se mudassem as políticas, diziam que nós só sabíamos era dizer mal. As políticas estão agora aos olhos de todos nós. É só olhar e ver o que é que está a acontecer à saúde em Portugal. Mas quando se dizia que tinha que se valorizar as carreiras médicas, que tinha que se valorizar os trabalhadores da saúde, que tinha que se reforçar as equipas, toda a gente dizia que lá estão os mesmos de sempre, não têm consciência política, não têm, são vazios, só leem o avante, e depois, pois é, o resultado é este. É só olhar pelo país e começamos a ver urgências pediátricas, urgências obstetras, urgências gerais, a fecharem. Já agora, só queria que o Presidente me dissesse, tirando a clínica da CUF, qual é que foi o investimento privado que veio para o Barreiro, que nós estamos contra, ainda a semana passada, lá há duas semanas, estamos a favor do Mercadona. Portanto, pois parece que, ao dizerem isso, parece que nós votamos contra todos os investimentos privados. E votámos a favor do Mercadona. Portanto, não estou a perceber também porque é que se diz que somos contra todos o investimento privado. Sr. Vereador, o senhor não votou a favor da Mercadona. Está enganado. Até o seu colega do lado estava aí em off a tentar corrigir, mas não ouviu. O senhor não votou a favor. Como é óbvio. Quer conferenciar um bocadinho? Eu dou-lhe um bocadinho de tempo para ele explicar porque é que não votou a favor. Ah, agora já é para não votou contra. Ah, Sr. Vereador. É o costume, repare. Os senhores inventam sempre uma desculpa para votar contra. E até começaram para não votar a favor. E até não votou a favor. O Sr. Vereador disse aqui assim. Sr. Vereador, acho que toda a gente ouviu. O Sr. Vereador disse que votou a favor da Mercadona. É mentira. O seu vereador perguntou, digo, é mentira, voto, nunca voto a favor. Eu até brinco às vezes, porque o senhor vê, não sei quem é que estava cá na reunião na altura, quando foi a primeira vez que o investimento da CUF veio cá, votaram a favor. Depois eu até brinco, a seguir foram chamados ao Comitê Central e na segunda já votaram contra. E agora são sempre contra. E por isso, bem, quer dizer, é o quê? É olhar para trás, não é? E depois passa sempre uma desculpa, é. Neste vamos, não votamos a favor porque isto, não é? Na Mercadona era porque diziam que passava ali a ponte. Quando passa, não é? Eles sabem, tiveram cá 12 anos a acompanhar o processo da ponte, sabem. Não é? Passava ali a ponte. Não é? Mas se não fosse a ponte, passava outra coisa qualquer, quer dizer, é o que fosse. Não é? Não é? Antigamente, quando foi a acabar com aquilo que era aqui o Nicola, diziam que não se podia passar para onde era o ponto está hoje, que era o antigo Lido, que se devia de ir para a zona onde vai agora o Mercadona. Aí o ponto não passava. Largava-se para aí. Agora que vai para ali a coisa, afinal o ponto passa para aí. É sempre uma desculpa para não votar a favor, para não estar ao lado do investimento privado. Porque é uma questão ideológica. É uma questão ideológica. E isso incomoda-os.
Isto incomoda-os muito. Não é? Incomoda-os muito a ver aqui assim muito investimento. Tudo isto vos incomoda. E é normal, nós percebemos todos o porquê que vos incomoda. Nós percebemos todos porque é que vos incomoda. Fica claro para toda a gente. Agora, também tem que ter mais cuidado, ou mais memória, porque quando diz essas coisas de votámos a favor da marca, diga lá um que a gente até da marca não votou a favor. Bem, até cada tiro, cada mel. Não, é? Não votaram. Está a ser? Não votaram. Por isso, folgue em saber que as questões são apenas questões nacionais, não é? Em relação àquilo que é do nosso Conselho, nada. Mesmo na questão da saúde é via questões nacionais que nos preocupa muito a todos e ao contrário do que diz vamos todas as manifestações que achamos que temos que ir, coisa diferente é irmos à manifestação da CDU. Isso é que não, e até tenho pena que questões tão importantes, não fique nervoso, Sr. Vereador, não fique nervoso, ouça, não fique nervoso. Deixa as pessoas falarem. Sabe que é quando a gente está sempre a falar e a tentar cortar o raciocínio das pessoas. É um sinal que não estamos a gostar do que estamos a ouvir e queremos é que a pessoa se calme. É tipo o truque mais velho. Há aqui o Sr. Vereador António Sardinha que sabe disto, é o truque mais velho do livro. Não é? É normal. É normal, é a vida. Não é? Por isso, o que é que eu lhe digo? Que continuo a trazer essas coisas e faço-lhe o apelo para que depois alinhe essas posições com aquilo que se passa aqui na prática. Com isto, tenho a certeza que vão novamente, e é uma boa notícia para todos, estar ao lado do Executivo para agravar património devoluto para entrar no mercado. É uma boa notícia. É uma boa notícia, com certeza, digo eu, verem que o Centro de Saúde está finalmente a ser construído. É uma boa notícia ver que, na conjugação do investimento público e do investimento privado, nós cada vez temos mais capacidade de investir na cidade. É uma boa notícia, por exemplo, ainda agora, foi assinado agora o contrato de receber mais um autocarro para servir o nosso movimento associativo, as nossas escolas, que deve estar a chegar, penso, para a semana, 15 dias, deve estar a chegar. Eu ainda me lembro, no início do mandato, onde havia um vereador que dizia que tínhamos muitos autocarros e o outro dizia que tínhamos poucos, e a gente ficava que respondemos a qual deles, não é? Também ainda nos lembramos todos disso. Por isso, acho que este caminho que tem-se levado nessa conjugação é aquilo que, ao fim e ao cabo, vos faz que, a nível do Conselho, ou não falam nada ou falam de lixo. É o discurso vigente. Com pena. Eu acho que todos nós gostávamos de ter uma discussão mais alargada. Sr. Vereador? Obrigado, Sr. Presidente. Bom dia a todos, os que têm aqui presencial e quem nos chega em casa. De facto, não estava a poder intervir, mas vou ter que... Tenho que dizer aqui algumas coisas. Começando pela questão do IMI, nós não estávamos cá, não éramos nós os vereadores, estavam cá na altura, mas sou bem estou recordado da matéria em si. A primeira vez que a questão do IMI, do agravamento, veio à Câmara, não trazia a lista anexa dos imóveis que iam ser agravados. Não trazia. Na segunda vez trouxe. E a base que estava lá escrita, a base para o agravamento do IMI era não ter contador de água. Não ter um contrato de água. Não tinha um contrato de água, era agravado o IMI. Tanto que houve casos de pessoas a viverem em casas que tiveram os contratos de água feitos depois dessa lista levantada, tiveram 2 anos a pagar agravamento do IMI. A viver numa casa completamente remodelada. Portanto, não era a questão dos imóveis em si. Isto foi o que justificou na altura a votação. Pronto, vocês sabem, mas dizem que não. Da mesma questão, sei. A questão está a interromper, não sei, está a usar o truque mais velho do livro. Entretanto, em relação à questão dos privados, nós no Mercador, nós sempre éramos a favor do investimento do Mercador, dissemos. Abstivemos, tínhamos dúvidas em questão ao terreno, da localização do mesmo. Mas dissemos que éramos a favor. Fui eu que disse, éramos a favor do investimento do Mercador. Portanto, dizer que nós somos contra o investimento privado, é só dizer. Em relação à CUF, se não estou em erro, e depois podem-me corrigir, a primeira vez que a questão da CUF chegou à Câmara foi através de uma proposta que envolvia o loteamento de toda aquela zona que envolvia muitos outros processos, sem ser só a CUF. Depois, quando a CUF veio sempre isolada, nós votámos contra. E votámos, porque nós acreditamos
que a saúde não é um negócio. A saúde não tem que ser dada por privados. E mais, nós acreditamos que a saúde não pode, a saúde privada, não consegue andar ao mesmo passo, não consegue trabalhar em conjunto com a saúde pública. Porque a saúde privada, para funcionar, a saúde pública não pode funcionar. A saúde privada beneficia quando a saúde pública não funciona. Isto é um facto. Se os hospitais, os centros de saúde, pudessem fazer análises clínicas, não havia laboratórios de análises clínicas. Ninguém ganhava dinheiro com isso. Quando o Covid chegou a Portugal e começou a pandemia em Portugal, os hospitais privados fecharam. Tudo o que era privado fechou. Depois começaram, olha, mas nós podemos ganhar dinheiro a fazer testes ao Covid. Abriram as clínicas para fazer testes ao Covid por todo o lado. E conforme podiam ir ganhando dinheiro neste aspecto, não era a saúde pública que estava importante, era conforme podiam ganhar mais algum. E isto é o que está a acontecer. Quando a clínica da CUF vier, vão contratar os médicos aonde? E os enfermeiros? E os profissionais vão aqui ao centro de emprego? Estão lá os médicos? Não vão. Vão buscar onde eles estão insatisfeitos. Onde é que eles estão insatisfeitos? Nós no Serviço Nacional de Saúde. Estamos a dar mais achas para a fogueira. Né? Já estamos mal com os profissionais, que são mal pagos, porque, como já foi dito aqui por vós, e bem, o governo não os valoriza, tanto em termos de salário, tanto em termos de carreira, e depois vem o privado, que como ganha bem, paga-lhes mais, eles saem. Muitos dos médicos que estão atualmente no Serviço Nacional estão lá por amor à causa pública. Porque por dinheiro não estão, de certeza. E quando a clínica vier, faz isto. E isto não é ajudar o Serviço Nacional de Saúde. Não é ajudar. Porque se pudesse, qualquer pessoa pudesse escolher entre ir a um hospital, a um centro de saúde, ser atendido na hora, com qualidade, e sair de lá tratado de forma rápida, quem é que ia pagar para ir para um privado? Ninguém. Portanto, o privado, para funcionar, precisa que o Serviço Nacional de Saúde não esteja bem. E há lobbies para isso. E a saúde privada investe para que a saúde pública regrada. Isto é um facto. E quanto mais nós apoiarmos a saúde privada, pior vai ser para o Serviço Nacional de Saúde. Isto é factual. Isto é factual. E, portanto, nós acreditamos desde sempre que há matérias importantes, como a saúde, a segurança, a educação, que tem que ser serviço público, não pode haver privados nestas áreas. Alguém imagina uma polícia privada? Tipo, rouba-nos um carro, vamos à polícia e diz assim, olha, temos aqui três planos. Um plano base, um plano VIP e um plano premium. Pode escolher qualquer um deles, paga. E nós vamos atrás do seu carro. Não, ninguém, isto não passa na cabeça de ninguém. Mas na saúde pública aceitamos isto. Você, se tiver um bom seguro, se você pagar bem, vem aqui a um bom hospital. Se você não tiver dinheiro, pronto, tem que sujeitar ao que há, às listas de espera, a não ter condições, à rotatividade, olha, não pode ir a este hospital, vá a outro daqui a 30 km. Isto é um problema. E é um problema estrutural, é verdade, é um problema estrutural. Mas como é que nós podemos ter um problema estrutural e um governo que nos diz que nós vamos ter excedente orçamental? Então temos excedente orçamental e mantemos os problemas estruturais? Não os corrigimos, não fazemos nada para os corrigir? Já houve um tempo em que os cofres estavam cheios de dinheiro e a malta estava a passar mal nas ruas. É verdade. Vamos voltar a esse tempo? Podia só que fosse terminado. Certo. Termino já. Obrigado, senhor. Já tinha passado o tempo, estava a ver se concluía a ideia. Senhor, tem toda a razão naquilo que diz. O problema é que a atuação é oposta daquilo que diz. O que é que a CDU fez pela saúde pública? Que investimentos é que a CDU fez enquanto foi poder? Aqui no governo, no município, sim. Governo, no município. O que é que fez? O que é que fez? Repare, até nisto há uma contraditório, porque quem não ouviu, o vereador de lá diz fez todos os centros de saúde. E o vereador de cá disse que não é da nossa competência. É que não sabem do que estão a falar. É que é fácil dizer. Repare, a CDU... Repare uma coisa. A CDU é daqueles partidos que depois, na oposição ao governo, seja qual for o governo, quer menos impostos. E depois contava na Câmara do Barreiro onde é que estavam os impostos. Lá em cima. Aquilo é muito... É aquilo que você... É, sim, senhora, é um discurso... Quer dizer, como dizia outro, lá para a lição daria melhor, não é? Mas depois, quando nós estamos no poder executivo, o que é que fez? O que é que fez? Assumiu, só se se lembra, eu assumi que construiria centros de saúde mesmo sem PRR. Até já fui acusado pela CDU por isso. Assumi que o faria.
que é que os senhores fizeram? Essa é a pergunta. Fizeram o quê? Manifestações fizeram, tem razão. Isso fizeram, outdoors, a dizer que porque aqui queremos um centro de saúde, também fizeram. Até agora, tudo isto, tudo isso, coisas práticas. Nada. Percebe? Nada. O que é que na saúde o senhor fez? É que esse discurso é um discurso importante. Mas depois tem que ser consequente quando estamos nas posições de exercício de governo local também. Isso é importante. É como o seu vereador está ali assim muito preocupado, ninguém o está a ouvir, mas eu vou a dizer, fizemos todas as escolinhas. Mas repare, mas há uma coisa que a seu vereador pode testemunhar. Há quantos anos não se comprava um livro para as bibliotecas escolares, Sr. Vereador? Há quê? 10 anos? Sim. Um livro? Um livro? A gente sabe o custo de um livro para uma biblioteca escolar. Olha, hoje tem vários livros e têm vários livros e até têm gerem em rede. Percebe? É ridículo aquilo que diz. Percebe? É ridículo, porque fala sobre a saúde, fala sobre isso tudo, e depois não é consequente em nada. Nada. Mas uma coisa tem razão. É que quem tenta fazer, às vezes erra. Quem não faz e só manda bitites, esse nunca erra. É como o relógio, parado também está certo duas vezes ao dia. Por isso agora... Obviamente que são contra investimento privado, seja na saúde ou não seja na saúde. Senhora Vereadora, Senhor Vereador, Senhora Vereadora e Senhor Vereador, é impossível discutir com quem diz uma coisa e o seu contrário e depois não há ação, nada faz. Por isso, é aquelas discussões utópicas de dizer, pá, com... Sim, nisso. Aí não tem hipótese porque... Discutir com quem diz uma coisa e o seu contrário. E depois, quando está na oposição, quando está no poder, nada faz. E na oposição, tudo exige. Senhora Vereadora, dou-lhe 10 a 0. Não tem hipótese. Senhora Vereadora, não tem hipótese. Aí, desculpe lá lhe dizer, não tem hipótese, porque ali, os senhores é que são especialistas nisto, por isso não vale a pena. Se for para discutir as coisas concretas, agora essas coisas, uma coisa e o seu contrário... Na oposição dizemos uma coisa, no poder fazemos outra. O senhor vereador não tem hipótese de discutir com... Eu nem vou dizer com os vereadores da CDU, vou dizer com a CDU, sejam eles ou outros, com a CDU a posição é a mesma. Senhores vereadores, temos aqui o nosso tempo, já passou aqui do período de hora do dia. Vamos só fazer a introdução de... Eu acho que puseram-me aqui a ordem. Sim, mas eu tinha aqui a ordem. Está aqui. A introdução é ponto 18. São dois pontos administrativos, independentemente e depois das discussões que já levaram, mas ponto 18, aqui também para os serviços que acompanham, a aprovação de minuta de assinatura de contrato de arrendamento do município com o centro paroquial. Por acaso para o Cheibri, que está uma senhora vereadora a dizer. E depois o ponto 19 é a adjudicação do concurso público de recolha bilateral. Todos receberam estes documentos. Agora só para perguntar, eu pergunto sempre isto, só por como eles são distribuídos no posterior, todos receberam os documentos. Então, senhores vereadores, para integrar pontos, votos contra, abstenções, foram aprovados por unanimidade. Eu, se calhar, vamos começar, porque estamos aqui, não é bem, é ao meio-dia que temos o intervenção do público, não é? E vamos tentar, eu diria aqui assim... Começar já pela ata, ponto 1, fica isolado como sempre. Pode ser, quem não está incluído, quem não teve incluído na ata, consideramos excluído do universo do concurso. Então vamos, ponto 1, votos contra, abstenções, foi aprovado por unanimidade, a ata da reunião de 6 de junho. Segundo lote, minha proposta, e peço se alguém tem proposta, tem, então
passo-lhe assim a palavra. Força. Obrigado, faz Obrigado, Sr. Presidente. Então, a proposta que nós temos é, podemos agregar a totalidade dos pontos, excepto... Um já está. O 4, o 1 que já está, o 4. Certo. E o 19. E o 19, muito bem. Tendo em conta que temos questões para colocar no 17. Sim, isto aqui são, já agora só dizer que, muitas vezes, já muitos de vós já vieram cá à reunião, outros não vieram, mas também há quem esteja a ver, uns que já estão habituados a ver, outros que não estão habituados a ver. Nós, muitas vezes, fazemos esta agregação de pontos, tem a ver com o quê? Com aquilo que eu costumo dizer, até de forma para simplificar, questões administrativas, que são o quê? Pontos que já passaram muitas vezes aqui na Câmara, mas que a sua tramitação normal prevê que seja o órgão Câmara a aprovar. Dou exemplos, por exemplo, subsídios ao movimento associativo, porque já são aprovados em contrato de programa, muitas vezes, e depois a execução passa por cá. Coisas como, por exemplo, a ausência do mercado para férias, é uma coisa que o executivo é que tem o poder de autorizar, ou questões administrativas de processos de contratação ou de aquisição de produtos, que a sua discussão já foi feita, a sua tramitação do processo vai sendo feita e, conforme se vão dando passos, vão ter que vir à Câmara, mas muitas vezes a discussão já está feita. Talvez é esses pontos que se agrega para, ao fim e ao cabo, são questões que já estão debatidas aqui no Executivo. Independentemente disso, eu pergunto qual dos senhores vereadores, sobre estes pontos, eu vou só referir os pontos para nos ajudar na ordem, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Sobre estes pontos, eu perguntava se algum dos senhores vereadores quer dar alguma nota ou se quer fazer alguma questão, só pedindo que identificasse o ponto antes para quem for a questão de estar de ir responder, identificar o ponto. Por isso, senhores vereadores, sobre estes pontos, quem quer fazer alguma nota? Então, senhor vereador. E a seguir também tenho aqui a senhora vereadora. Peço desculpa, senhor presidente, eu só dizia que prioridade a quem quer apresentar o ponto, depois nós temos as questões, é mais óbvio assim. Ah, então podemos fazer o contrário. É para apresentar o ponto? Então, senhora vereadora. Bom dia a todos, obrigada, senhor presidente. Sim, apresentar o ponto, uma vez que também que os senhores vereadores mostraram a intenção depois de colocar algumas questões, portanto faço aqui uma apresentação rápida e prévia. Portanto, isto é a consulta, é a autorização para a consulta da contratação no empréstimo de tesouraria para o ano 2024, no valor de 2,5 milhões. Portanto, isto tem muito a ver aqui com além da sazonalidade das receitas do município, como também de certo saberão, com aqui uma estratégia que temos vindo aqui a traçar para a aquisição de habitações no âmbito com participadas a 100%. Portanto, isto dá-nos aqui alguma flexibilidade para a aquisição das habitações. Depois há um prazo para o qual recebemos depois a totalidade da aquisição. Mas isto dá-nos uma flexibilidade bastante, bastante grande, porque envolve sinais de compra e venda, por aí fora, e, portanto, logo após, quando recebemos a comparticipação, que é, como disse, a 100% dessas habitações, o empréstimo é liquidado. Portanto, isto também, como sabem, no final do ano, o empréstimo tem que estar totalmente coberto, portanto, totalmente pago. Nós temos, no final do ano, um pico de receita que cobre este valor que estamos agora a colocar no empréstimo, na proposta, portanto, e que acontece em dezembro, logo após já termos pago subsídios de Natal e por aí fora na autarquia. Portanto, temos esta garantia, ou seja, o valor que recebemos em dezembro é sempre muito superior a este valor, pelo que conseguimos assegurar esse cumprimento na íntegra, a 100%, não é? Muito obrigado. Já agora dizer, ainda bem que fez a questão do ponto, nós tivemos já uma exceção para o empréstimo normal que fazemos, que é de 1,5 milhão de euros, que tem a ver com a sazonalidade. Foi na altura do IVA dos autocarros, que se fez, obviamente, era até um valor muito mais pesado do que este, era 3 milhões, penso que era e meio. Pronto, acho que era... Aqui no caso, é como a Vera estava a dizer, portanto, tem a ver muitas vezes com... Nós somos sempre ressarcidos da habitação. Mas o que é que acontece hoje? Por exemplo, na sexta-feira vamos ter três escrituras, acho eu, de casa. O que é que temos que estar a prorrogar sempre ao máximo para casarmos, quando fazemos a escritura, no momento que já temos o cheque?
o cheque do IRU, através do primeiro direito da estratégia do PRR. O que é que isto nos permite? Ah, e no meio disto, às vezes, já nos aconteceu que demoraram demasiado tempo e às vezes pode-se perder o sinal. O que é que isto nos vai permitir? Vai-nos permitir ultrapassar este problema. Ou seja, quando há, como a vereadora estava a dizer, sinalizamos a casa, queremos fazer a aquisição, podemos avançar logo para a aquisição e até no ponto de vista do vendedor, muitas vezes até, obviamente, às criaturas todas, estamos a falar muitas vezes são pessoas até de mais idade que já não moram no Barreiro, que já moram no estado, mas mantêm aqui as suas casas. Obviamente também têm esse constrangimento. Isto vai-nos permitir esta flexibilidade de não estar à espera que venha o PRR, poder avançar logo e depois, quando ele é reembolsado, compensa sempre do outro lado. Sr. Vereador. Obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Vereador, pela apresentação do ponto. De facto, uma das questões era tentar perceber, porque normalmente isto já é algo que já vem de há muitos anos, o ter um empréstimo de curto prazo sazonal, por tudo aquilo que indicaram, do tempo que as receitas demoram a entrar no município logo no início do ano. E pronto, o aumento justifica-se por essa questão do PRR. Aqui a nossa questão passa então, a segunda questão será se, no ano, se os empréstimos do ano 2022 chegou a ser utilizado ou não em alguma parte, e vou-lhe explicar o porquê. Porque o objetivo, nós quando começou esta contratação deste empréstimo era fazer face a uma eventualidade de as receitas ainda não tinham chegado e era preciso pagar as despesas decorrentes, não é? Mas nós sentimos que não podemos estar dependentes do empréstimo para pagar aquelas despesas iniciais. Ou seja, se tivermos um problema sistémico ou estrutural de receitas naqueles primeiros períodos, temos que o resolver, não podemos estar com um empréstimo de curto prazo. A nossa dúvida é apenas essa, mas é só uma questão, tanto que pronto, a questão é só mesmo essa. Obrigado. Muito obrigado, Sr. Vereador. Não, era realmente um problema estrutural, lembro-me quando nós chegámos que o empréstimo era usado principalmente nos primeiros 5 meses do ano. 5 meses porquê? Porque ao 5º mês recebia-se o IMI. Agora já se recebe ao 6º. O que é que nós fazemos agora? Já não temos, aliás, a primeira vez este ano que se mobilizou o empréstimo já foi em maio, junho, ou seja, nem foi nos meses iniciais, ou seja, esta questão eu diria que nunca está ultrapassada, porque teve ultrapassada e depois apareceu a pandemia. Depois agora não há pandemia, mas também, como vemos aqui assim nas reuniões de Câmara, nós também somos afetados, obviamente, pela inflação, nomeadamente nas revisões de preços automáticas que as obras têm por causa disso. O que é que nós usamos muitas vezes? A filosofia do empréstimo curto prazo, que já agora é igual àquela que estamos a ter para as casas. Muitas vezes é de antecipação de pagamentos. Isto, por muito que a gente queira, nunca descasa dos grandes volumes de receita. Julho, setembro menos e dezembro são os grandes volumes de receita. Conseguimos também, com esta dinâmica que se tem, garantir uma receita, um patamar de receita estável ao longo do ano todo, e depois nestes meses, obviamente, são superiores. Mas permite-nos fazer isto. Permite-nos fazer muitas vezes estas questões de antecipar. Aliás, eu nem diria antecipar pagamentos, é pagar mais rápido, depois ser reembolsado e poder ter. Até muito, já agora dizer, com questões internas, até muito com questões internas até do funcionamento da Câmara. É igual ao que vamos fazer com as casas. Já agora, não sei se iam perguntar sobre isto ou não, mas foi uma questão que eu coloquei para ver se era possível, e depois, na consequência daquilo que eu disse, obviamente não era possível, que era se podíamos fazer afetar o empréstimo, como se fez com os TCB. Os TCB, na altura, do empréstimo do montante total, uma parte ficou afetada só ao IVA. E a outra parte manteve-se para o normal funcionamento. Porque é que aí era fácil de fazer? Eu até pedi que se isto era possível fazer e foi-me dito que não, e bem. Porque na altura era previsível o IVA que a gente ia pagar. E iam ser, obviamente, tranches conforme fôssemos adquirindo os autocarros. Conforme os autocarros fossem chegando, se fossem 5, era o IVA de 5, era previsível este montante e estava isolado. Aqui não. Aqui é uma questão, gostava eu que a gente tivesse mais casas do que termos aqui previsto em nível de esforço financeiro, mas não conseguimos, não há esta previsibilidade. Mas pronto, acho que era isto. Não sei se só com o Sr. Vereador, sobre este ponto ou mais algum, quer dar alguma nota? Sr. Vereadores, não. Então eu vou recapitular outra vez, Sr. Vereador.
É só uma notazinha sobre o ponto 13, que não vai influenciar a nossa votação, mas nós tínhamos pedido que nos enviassem o anexo 3 da proposta 13, não foi enviado, portanto, não recebemos, pelo menos. Pronto, era reencaminhar outra vez. Ah, está aqui, não tinha visto. Sim. Já está. Foi, não, mas foi enviado, eu estou a dizer isto porque sei que foi enviado ontem de manhã. Aliás, hoje de manhã não tínhamos recebido. Vejam, por favor, a vossa caixa de correio. Está bem. De qualquer anexos. Maneira, mas pronto, mas vejam, não vai alterar nunca a votação. Sim, mas vejam, porque eu sei, o pedido, salvo erro, pediram-nos na segunda-feira, ao final do dia, uma coisa assim, e ontem sei que de manhã foi enviado logo. Estou pelo... Sim. Vejam, então, até já vi que não é para esta questão, mas para futuras, a questão da caixa do correio está... Porque sei que foi enviado. Vou recapitular os pontos só. É o ponto 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Certo? Senhores vereadores, votos contra, abstenções, foram aprovados por unanimidade. Ponto 4. Senhores vereadores, podemos fazer a votação? Senhores vereadores, votos contra, abstenções, foi aprovado com 7 votos favoráveis e 2 abstenções. E ponto 10, podemos fazer também a votação? 19. Fiz um círculo à volta... Da perdinha do novo. 19. Podemos fazer a votação também, Srs. Vereadores? Foi 7 favoráveis com 2 abstenções. Não houve 4. E agora vamos ao 19. Então, Srs. Vereadores, culpa o ponto 19. Votos contra, abstenções. Foi aprovado com 7 votos favoráveis e 2 votos contra. Contra, 2 votos contra. Ponto 19. E agora sim, pedia quem está. Estamos a antecipar um pouco. Mas é bom sinal também. Também fica. Já agora dizer, antes de começar, que a próxima reunião de Câmara, uma vez que dia 1 é feriado, é dia 31. O que é que eu estou a ver ainda, e já agora, isto também porque sei que nos vem, uma vez que é véspera de feriado, se não causar inconveniente, fazê-la de manhã. Se causar inconveniente, isto por causa até mais dos trabalhadores que acompanham obviamente, a reunião de Câmara, mais do que obviamente nós. Mas nós, de qualquer das formas, eu acho que ela já foi publicitada de forma normal, à hora, mas vamos ver se ajustamos por causa disto. Mas que é dia 31, uma vez que dia 1 é feriado, obviamente, quarta-feira não vamos fazê-lo. E pedia, se não houver esse constrangimento, até mais por causa de quem nos acompanha, em vez de ser, fazemos às 10h30, ou seja, nós fazemos as reuniões ou às 10h30 ou às 5h30 e fazemos isso. Então, se não houver esse constrangimento, peço, estamos de acordo, que se mude já o edital, para ficar dia 31 às 10h30 da manhã. Terça-feira. Temos aqui assim. Então, Srs. Vereadores, primeiro, obrigado a todos que tenham vindo. Quem veio pela primeira vez, venha mais vezes, serve para isto também. Fazemos sempre, temos 3 inscritos hoje, nós fazemos sempre, independentemente, temos, quer dizer, só quando temos mais do que 3 inscritos, é que quando é menos não fazemos. Damos palavra a 3 inscritos e a seguir vêm as questões que são colocadas. A resposta às questões. Se tivermos, conseguimos responder, porque às vezes há questões que são técnicas, se não tivermos dados, o que nós pedimos sempre é que possamos ir reunir esses dados, ficar com o contacto para depois fazer chegar. Vamos começar primeiro com o Jorge. Força. Eu queria dizer uma coisa. Eu posso mostrar-te uma coisa. Eu fiz uma conta e eu acho... as reformas fossem aumentadas, as pessoas pagavam mais nos cafés e almoçavam mais. Eu acho que deviam aumentar as coisas, por causa, qualquer dia, os transportes estão caros. Podiam criar um passo para o Porto. O passo fosse 100 euros para o Porto, as pessoas viajavam mais para o Norte e devia haver comboios. Eu acho... A Segurança Social devia dar mais dinheiro aos portugueses, ou estão a trabalhar para ter mais dinheiro. Há pessoas que às vezes não têm dinheiro para viver, para estar nos cafés. Está bem, obrigada. Obrigado, Jorge. Maria Dália Miranda, obrigado, bem-vinda. Venha mais vezes. Bom dia. Bom dia. Primeiro que tudo, pedi desculpa porque isto é uma dinâmica completamente nova para mim. Eu não sabia que ia encontrar isto. Pedi desculpa também por não saber que a variação não está toda aqui arrumadinha nos espaços do Conselho, como eu achava que estava.
Fiquei a saber isto por necessidades do meu problema pessoal. E não resisto a dizer aqui qualquer coisita que não tem nada a ver com, mas que... Mas resista porque... Não resisto. Resista porque não é para isto que... Ah, mas eu tenho que dizer. Eu tenho que dizer. Mas não faça isso. Ah, mas deixa-me dizer. É uma questão de até às vezes de... Sabe, é fácil... Ah, pá, é porque quem conhece o sistema de saúde americano só certo, tem que se sentir abençoado pelo mas, sistema de saúde certo, português. Certo, eu sei disso, mas... Pá, é mais forte que eu vou dizer... Pronto, eu mas deixa-me só... Agora não é para si. Deixa-me só dizer para que eu digo isto. Porque é fácil... Eu uma vez tive esta... Sim, não tem problema. Eu só quero explicar, já, e a entenda que não é, muitas vezes não é para si, é porque isto depois é visto e para quem nos está a ver. Porque é que eu peço sempre isto? Nós aqui assim, e como você vê, eu tenho, e temos todos, divergências uns com os outros. Umas são de fundo, outras não são. Mas há uma coisa, que eu já disse aqui até uma vez, de alguém que veio até e atacou os vereadores, não sei se eram estes vereadores que estavam cá. E há uma coisa que eu não deixo mesmo. Que é, independentemente das questões, que alguém possa pôr em causa que quem cá está não dá o melhor de si. E o que é que... Eu estava-lhe a dizer isto e nem sabia o que é que ia dizer. E estava-lhe a dizer isto porquê? Porque às vezes é fácil quem está a poder comentar. E há divergências, há questões de posicionamento e há... que nos separam. Mas há uma coisa que nunca nos vai separar. É que quem está cá tenha certeza que naquilo que acredita e naquilo que quer fazer, está a dar o melhor que pode. E eu isso gosto sempre de nunca deixar que ninguém coloque em causa. Por isso é que eu estava-lhe a dizer, não quer que diga antes sequer de dizer. Porque às vezes, hoje disse isso, mas imagina que a seguir vem uma pessoa que diz assim, já agora, eu que estava aqui, isto é quase como o treinador, a pessoa que está na bancada a criticar o jogador de futebol. Ali, todos marcamos gol na bancada, a gente marca todos gol. E eu, é como digo, nestas questões, as questões que nos trazem aqui assim, e nunca gosto que quando se, porque são discussões, independentemente dos posicionamentos de cada um, toda a gente que está aqui sentada, ou estão agora ou estão depois, não tenho dúvidas que dão o melhor de si para poderem ter, ao fim e ao cabo, aquilo que é a cidade e a sociedade que acreditam. Não, mas pronto, não era para eu, si, era para... Nem eu tenho dúvidas, isto não é nada pessoal. Sim, nada, sim, mas é. Isso é que eu estava a lhe dizer antes de... aqui, não me identifico, se calhar, com... Não sou muito política, sou quase política, mas é uma coisa que sim, eu sinto na pele. Por isso eu não resisti. Pronto, mas peço desculpa e não foi para magoar ninguém. Pronto. Sim, sim, ninguém de sentiu magoado também. De todo, não foi. Pronto, mas a questão que me traz aqui, que eu perante tudo o que fui falado aqui, quase que até sinto constrangimento em colocá-la, mas é o meu problema. É o seu problema, claro. Porque eu até pensava que vinha só encontrar pessoas como eu aqui, que não ia ser nada disto. Peço desculpa, pensava que eram só os nossos problemas munícipes. Tem a ver com o abastecimento de água. E eu não queria estar aqui, mas por encontros e desencontros, a minha situação já se arrasta há mais que 2 meses. E eu continuo sem ter água em casa há mais de 2 meses. Que bom que não é a primeira habitação. Portanto, é a minha casa e das minhas irmãs, onde nós fazemos as nossas reuniões semanais, porque a nossa mãe já cá não está. Mas nós continuamos com esse ritual. E cá há 2 meses não é possível nem sequer fazer a higienização da casa. Para que conste, eu comecei pelo piquete, porque não é minha prática passar por cima de ninguém. E isto já vai para o terceiro mês. E eu estou aqui. O senhor vereador Carlos Guerreiro, não é? Já esteve no sítio. Tive uma reunião com ele. Teve a gentileza de ir ao lugar. Quem estava não era eu, era a minha irmã mais velha e o meu primo, porque eles não trabalham assim. E até agora, acho que ficaram de me mandar um e-mail. Entretanto, eu já contactei os serviços, já mandei por várias vezes por telefone, já pedi para... já mandei um e-mail para a Dona Celeste, que é adorável, já aqui dito. Mas ela, ou porque ainda não viu, ou por falta de oportunidade, não sei, ainda não obtive resposta. Mas a questão agora, que é o que importa, é o seguinte. O nicho do contador da minha casa está perto da minha casa, que não fica nos tais 20... Eu não posso deixar o regulamento todo, porque fui-me informar, fui ler. Não está aos tais 20 metros que aqui sugerem. Mas foi feito, fiscalizado, auditado pelos funcionários da Câmara. Foi feito de acordo com as normas, que eu também já as vi ali, os desenhos todos.
e o contador está feito, está auditado, está fiscalizado, está tudo com a Câmara. Isto já no, é no ano 2015. Agora, sou confrontada com duas situações. Primeiro, que a Câmara não faz o serviço. Eu estive aqui a ler, não vi em lado nenhum que tem que ser eu, que deve ser eu a fazer o serviço. Vi várias vezes que as expensas, não é que diz aqui, as custas serão por minha conta, nunca esteve em causa que não fôssemos nós a pagar, nunca esteve. Agora, a Câmara tem os meios, a Câmara tem os conhecimentos técnicos, sabe as medidas dos tubinhos, aquelas coisas todas que eu não sabia e nem sei, agora já sei distinguir um ramal da Câmara de um ramal de ligação, porque estive ali a ler exaustivamente e mesmo assim tenho dúvidas. Ainda não sei situar muito bem, sei o que é uma torneira de segurança, não sei onde é que ela é suposto estar, nem onde é que ela está. Portanto, estou aqui num bocadinho no limbo, um bocadinho perdida, e a pedir ajuda, porque eu não quero, nós não queremos tirar o nicho de onde ele está, porque ele está, a minha morada fiscal não é dentro, não é do lado dentro da propriedade, é a rua do lado da urbanização. Portanto, a porta da minha mãe, a porta da nossa casa, vocês vão naquela estrada de São Salvador do Mundo, por trás da Santa Coina, é só subir a escada, toque, e a casa da minha mãe, não está com acesso livre. E depois eu ponho-me a pensar, da minha casa, o contador, se os serviços camarários quiserem ir à minha casa, também estão dependentes que, que alguém do prédio abra a porta, porque os contadores estão com a entrada assim, mas a porta está fechada. É igual. E ainda por cima, o nosso portãozinho é de madeira, é um furinho, qualquer pessoa entra, e o nicho está da entrada fiscal, da nossa morada oficial, não chega a 15 metros, menos a 20. Mas o que deve ser contado é com o ramal e não com a entrada da casa, certo? Deve ser isso, não sei. Agora, por favor, alguém me ajude. Alguém me ajude, que eu estou tão cansada. Eu já escrevi coisas que não queria escrever. Eu já cheguei ao presidente sem querer chegar, porque isto é tudo contra a minha maneira de ser. Eu acho que as coisas devem ser resolvidas na base. Pelo menos enquanto desfiei, não parece que estou antiga, mas sou. Já estou reformada. Se os meus subordinados conseguissem resolver, que bom, não chegava a mim, que ótimo. E é assim que eu penso. É assim que eu queria resolver. Eu já queria ter isto resolvido de outra forma. Mas não está. E vai a caminho dos 3 meses. E isso, olha, só me apetece chorar às vezes. Isto não é normal. Não pode ser normal. Ah, eu sou, o meu nome é Dália Miranda, para quem não sabe, e sou munípice da União de Freguesias de Palhais e Coina, com muito orgulho. Muito bem, muito obrigado. E venha mais vezes, porque este espaço funciona mesmo para isto, é para colocar as questões. Não, nas reuniões de Câmara há sempre um espaço, eu costumo dizer que elas são todas públicas para isso, é mesmo um espaço para isto. Luís, bem-vindo mais uma vez e bom dia. Bom dia. Bom dia a todos. Primeiro eu vou... deixar bem claro, para não imaginar que vocês não têm consciência das coisas que eu digo aqui, porque eu sou novo, mas enquanto cidadão que recém-chegado no Barreiro, a única coisa que eu posso fazer é dar sugestões. Pois vou dar mais uma sugestão, mas não pensem que eu não sei, que vocês não sabem disso, mas eu, como disse, a única coisa que eu tenho uma necessidade de chamar atenção ou expressar um sentimento do novo residente para possibilidades que eu penso que serão muito úteis para o Conselho. E todas as vezes que passo pelo terminal Porto Fluvial, vejo aquela antiga estação de comboio, e me dá um sentimento de imensa tristeza de ver um prédio tão imposante, tão bonito, assim, sem uso, sem utilidade, sabendo que poderiam fazer tantas coisas lá. Então eu sugiro de pensar numa possibilidade de transformar esse local numa espécie de espaço de inovação cultural, tecnológica, comercial, porque a localização é única, no centro desse hub de transporte público, imagino que tem milhares de pessoas que passam ali todos os dias, e eu vejo muito bem como local com espaço de coworking, de incubadora de empresas, um epicentro para associações locais. E tudo isso poderia ser feito com a parceria de empresas, como vocês já têm o hábito de trabalhar com empresas, e eu sugiro, como empresas mais adaptadas, são as empresas de telecomunicações. Em Portugal tem 4 ou 5 empresas de grande porte, e para eles isso seria um investimento mínimo.
mínimo, mas para o Conselho do Barreiro, um tal espaço teria um impacto enorme na criação de emprego, na atratividade do Conselho e, principalmente, nessa espécie de visibilidade positiva do Conselho para todos que embarcam e desembarcam pelo terminal. E felicito também pela iniciativa que vocês tiveram de limpar a praia e devolver a praia aos habitantes do Barreiro, logo ao lado. Esqueci o nome da prainha. E espero que continue, a limpeza, porque a areia lá ainda está... A gente vê que durante muito tempo teve uma utilização industrial ou algo parecido. Então está contaminado. Espero que podemos ver em breve uma bela praia com areia branca para proveito de todos. Mais uma vez, essa apresentação de uma cidade atrativa e boa para viver. Obrigado e parabéns para vocês todos. Obrigado, Luís. Já agora dizer-te que já és quase um barreirense, porque é aquilo que toda a gente pensa ao que tu disseste. Toda a gente quer... Qual é o problema da estação? É uma coisa que não cabe na cabeça de ninguém, é que a estação não é da Câmara do Barreiro, é das Infraestruturas de Portugal. E mais, a Câmara do Barreiro já ativamente procurou investimento e investidores para ali e apresentou-os à Infraestruturas de Portugal. Que nada decidem. E a gente já está quase naquela que, se não fazem, que nos deem para nós. Eles não fazem nem dão para nós. E esse é o problema. Não há ninguém, eu diria, no Barreiro ou fora, que não olhe para ali e veja ali um potencial tremendo. É importante é que, como dizem, ou faz ou sai de cima. Né? Então aqui é um pouco assim, né? Ou fazem, ou que deem para a Câmara Municipal, que de certeza que nós vamos tratar daquilo como aquilo é, único. E para eles, infelizmente, e eles, digo sempre, Infraestruturas de Portugal, porque já deviam há muito ter feito uma de duas, ou nem era investido, porque havia investidor para ali assim, ou andar com o projeto, ou devolvê-lo à Câmara para que se pôr ao serviço da cidade. Já levei isto aos ministros, já... Olha, o outro lado era um problema idêntico que não desistimos enquanto não passou, e também não passou para nós, que era do Ministério das Finanças. O outro, que é da Praia da Torralta, que estava a falar. Aliás, hoje tivemos aqui já uma proposta que é para um daqueles armazéns que está lá abandonado. Aliás, acho que é o único que está abandonado, porque o outro tem os ferroviários lá, o isto dos ferroviários, ser, ao fim e ao cabo, os pescadores que lá estavam organizaram-se, criaram uma associação e vão ficar ali assim com aquele armazém para poder ter ali assim também um apoio de pesca, para poder ter ali as suas embarcações de forma ordenada e organizada. E acabar por dar vida também ao espaço. Porque um espaço abandonado, ou um espaço sem vida, é meio caminho andado para as coisas voltarem a acontecer todas outra vez. Do outro lado, é como lhe digo, a gente não larga o osso, salvo seja, para aquilo passar para nós. Era mais fácil se estivesse no Ministério e não estivesse numa empresa do universo empresarial do Estado, porque depois aquilo está contabilizado se calhar como ativos ou como outra coisa qualquer, é mais difícil. Temos vários problemas desses no Barreiro, não é só aquele. Temos, por exemplo, o Palácio do Coimbra aqui, da CP, que é igual. Temos vários problemas desses no Barreiro. Alguns temos vindo a resolver. Por exemplo, onde está a startup, era da Baía do Tejo, ainda é. Armazém de vivos e o dormitório, o armazém de vivos que vai acabar a obra até o final do ano e depois os primeiros meses é para o recheio, para as componentes, para estar também, vai ficar também a uso, também era da IP e acho que o dormitório também era da IP, estou a dizer de cabeça. Falta-nos esse ainda. Mas pronto, também devemos lá chegar porque é uma âncora, como disse bem. Jorge, era para irmos daqui ao Porto, para vir do Porto aqui também era importante. Boa notícia, a partir de janeiro, o passe até aos 23 anos para os estudantes vai ser gratuito, para todos. E estudante até 23 anos. Estudante até 23 anos. O resto, agora também deixa-me que a boleia daquilo que perguntaste também é importante. Conseguiu-se, dentro da área metropolitana, fazer uma grande evolução
não só no preço do passe, como na harmonização do preço. E hoje é possível o mesmo passe, que é muito mais barato, e ao mesmo tempo, por exemplo, no Barreiro serve barco e comboio. E isso foi um grande ganho. Jorge, obrigado também. Vou passar agora ao Carlos, por causa da questão que também foi colocada. Carlos, força. Obrigado, Presidente. Bom dia a todos. Dona Maria Dália, eu estive a falar com a sua irmã, veio o representante da Junta e os engenheiros das águas. O problema é um só. Eu disse representante da Junta. Não, mas não estava lá enquanto disse. Ele estava lá. Independentemente de morar lá perto, não, foi nessa qualidade que eu pedi para ele. Eu pedi à Junta para mandar alguém e eles enviaram aquele representante. Portanto, não, se ele morar lá, é tratado como os outros. Vamos ver, deixe-me dizer-lhe uma coisa. O facto das pessoas que fazem parte do Executivo da Junta morarem perto de si não lhes dá mais nem menos direitos. São tratados da mesma maneira. Pronto. O seu problema é muito... Eu tentei explicar isso à sua irmã e julgo que foi claro. O vosso terreno é privado, nós não fazemos intervenções em terrenos privados. Não fazemos. Por outro lado, o caminho que dá serventia às 6 casas também é privado. Ou seja, deixe-me terminar, pois a senhora falaremos, se quiser, mais tarde. O caminho não é público, tem serventia para as 6 casas, mas não é público, e o seu terreno também é seu, é privado. Logo, nós não podemos intervir. Se me diz, no passado fez-se. Eu não vou fazer uma coisa mal feita porque no passado se fez. Portanto, nós o que podemos fazer é o que eu expliquei à sua irmã. Nós temos um ramal na estrada e os senhores têm que criar um nicho de contadores junto ao nosso ramal para nós ligarmos o nosso ramal à vossa casa. A partir daí, no vosso terreno, dentro do vosso terreno, são os senhores que têm que ligar à vossa habitação. Há uma ruptura dentro do terreno, é duplamente grave porque estamos a perder água e não estamos a faturar essa água que se está a perder por dentro do seu terreno. Isso não vai continuar assim. A senhora vai receber um ofício nesse sentido, da nossa fiscalização, e explicar-lhe o que é que tem que fazer e que eu já tinha dito à sua irmã. Ou seja, nós não podemos... O ideal, se a rua fosse pública, nós até... O que teríamos que fazer era, possivelmente, faríamos logo uma rede de esgoto também, que os senhores não têm. Têm fossas. Ligaríamos logo uma nova rede de esgoto e uma nova rede de saneamento. Estrada acima, as 6 casas ficavam todas com saneamento e água, que era o desejável. Agora, nós não podemos, sendo privado, e não podemos intervir no vosso terreno. Portanto, a solução será fazer um nicho no sítio onde eu indiquei à sua irmã. Nós, a partir daí, ligamos a esse contador, depois dentro do seu terreno. Terão que ser os senhores a fazer a ligação dentro de casa. Diz-me que os seus vizinhos também têm... Eu não posso ser responsabilizado por o que foi feito no passado. À lei de hoje, nós não podemos estar a intervir dentro dos terrenos privados. Se o caminho fosse público, ainda havia essa possibilidade de fazer a conduta pelo caminho. Não sendo, não vejo nenhuma solução que não passe por isto que eu lhe estou a dizer, que é uma obra simples, no fundo, é criar um quadradinho em cimento para nós pormos o contador e no sítio correto, e os seus vizinhos, se tiverem a ter problemas, como os senhores têm agora, de conduta que está a servir, se romper, eles vão ter que fazer exatamente a mesma coisa. Portanto, nós não vamos criar condutas por essa estrada que é privada. Obrigado. Não. Não, pois é o... Ouça. Dá. A minha foi multada lá por causa da parada do carro ao telemóvel. Pode não ser. Às vezes a gente. Pode não ser. Pode. É isso. Nós temos até aqui um exemplo aqui bem próximo. Não tem a ver com isso. Eu não lhe consigo dar aqui uma explicação muito técnica, mas vou-lhe dar um exemplo claro. Na Baía do Tejo, as estradas são da Baía do Tejo. E tem o usufruto público, mas não são públicas. Tanto que, independentemente, a polícia pode autuar lá. A polícia até lá está. Mas independentemente está lá. Ou seja, isto para lhe dizer o quê? Às vezes aquilo que aparenta ser não é. O que é que eu lhe diria que é o melhor para ficar tudo esclarecido? Que é para não estar aquela coisa que há pouco dizia, que já... Pronto, eu também percebo o que lhe enerve bastante, porque quer ver o problema resolvido, como é óbvio, e é isso. É claro, então, mas é isso. É normal. O que é importante? Eu também,
Nós do nosso lado, e cada vez mais, e quando digo do nosso lado, estou a falar da entidade pública, temos constrangimentos naquilo que podemos fazer. O que é que isto quer dizer? Nós podemos atuar até à entrada da propriedade privada. A partir daí, assim, quando é um prédio, hoje em dia, quando se faz os contadores, já tem que estar todos lá de fora. Obviamente que a gente sabe que as casas antigas ainda têm todos os contadores lá dentro. Mas muitas vezes o que é que acontece? Na porta do prédio há o de condomínio, não é? Que é o de serventia, é o de serventia comum, e depois há o de cada prédio. Aqui muitas vezes fazia-se isso. Nós não podemos, somos proibidos de fazer obra em espaço privado. O que é que eu acho que é o melhor? Uma vez que não esteve na reunião, e pelo que eu percebi, teve a sua irmã nesta. Se tiver um bocadinho, não se vá já embora. E fica aqui o vereador, não sei se o vereador consegue também ficar aqui um pouco. E ao fim e ao cabo, nessas questões, esclarecerem os dois, se calhar até depois com alguma informação técnica, que tenho certeza que o vereador tem, porque teve, aliás, na reunião, se calhar é mais fácil e articular isso. Porque nós temos os nossos constrangimentos, mas também percebo o seu lado, quero ter o problema resolvido, como é óbvio, com toda a legitimidade e, obviamente, que tem para ter resolvido. O que é que eu peço só mais um bocadinho? Vamos terminar em um minuto a reunião de Câmara, é só ata minuta, e fazermos aqui a votação e depois fazemos. Então, Susana, faz favor. Foram introduzidos dois pontos na ordem de trabalhos. O ponto 1 ou ponto 3 foram aprovados por unanimidade. O ponto 4 foi aprovado por maioria, com 7 votos a favor do PS e 2 abstenções da CDU. Do ponto 5 ao ponto 18, aprovados por unanimidade. Ponto 19, aprovado por maioria, com 7 votos a favor do PS e 2 votos contra da CDU. Muito obrigado, Susana. Senhores vereadores, vamos fazer a votação de data e minuta. Votos contra, abstenções. Foi aprovada por unanimidade. Fica a próxima reunião, então, 31, 10h30 da manhã. Estou a dizer isto aqui para que toda a gente o segue saber, mas depois sai o edital. Tá? Obrigado.